A segunda fase do Programa de Capacitação Continuada em Gestão Pública e Social da Fundação Perseu Abramo foi iniciada em 2014 pela cidade de Rondolândia, no Mato Grosso. Rondolândia é um município de 16 anos de existência, com 3.726 habitantes, de economia predominantemente rural, com algumas aldeias indígenas e com um histórico de violência política e pela disputa de terras. A cidade vive sua primeira administração petista, com a enfermeira Beth Sabá à frente da prefeitura. Então, nós estamos no estado do Mato Grosso. Rondolândia é um município que fica a 1.300 quilômetros de sua capital, que é Cuiabá, mas faz fronteira com Rondônia. E a história de Rondolândia está ligada diretamente a Rondônia, porque são pessoas que vieram da região centro-oeste, da região sudeste do Brasil e nordeste, e que vieram habitar em Rondolândia nos idos de 70, na nossa Transamazônica, e vieram com sonhos de terra e foram ficando em Rondolândia. Então, nós temos relatos de pessoas que estão aqui há 36 anos, nessa região, em busca das fronteiras agrícolas, né? E Rondolândia tem toda a dificuldade de não ter a rede desenhada na atenção à saúde, porque nossa regional em saúde está no município de Cáceres, a 900 quilômetros, e a gente terminou, graças à iniciativa do Temporão, no governo do presidente Lula, e essa sensibilidade que houve, nós somos um município que tem um pacto interestadual. E aí a gente termina atendendo a média e alta complexidade com Rondônia, mas isso precisa ser avançado e isso depende exclusivamente da gestão atual tá fazendo esse direcionamento, porque a porta já foi aberta lá atrás em 2005. Eu penso que a nossa marca vai ser de inclusão e fortalecimento das políticas públicas. Existe um cardápio de políticas públicas que hoje o governo oferece, graças ao nosso governo do presidente Lula e da presidenta Dilma. O que precisa é o entendimento de gestão pública e o conhecimento. E aí, quando a Perseu orienta esses gestores, abre esse leque, a gente entende que, além da formação política, a gente também tem o nosso compromisso técnico de compreender o que o governo do PT fez pelo Brasil e acompanhar essa evolução. E aí, quando a gente acompanha, a gente consegue fazer o que de melhor a população necessita, que é a inserção nessas políticas que estão aí para corrigir todas essas desigualdades que ocorriam. Mudou muitas coisas, né? Uma prefeita que trabalha com a participação da população do nosso município. A gente, como faz parte do partido, fica muito feliz de hoje fazer parte do governo, de um governo que tem participação popular. Para nós, o Rondolândia, é um privilégio ter um curso desse, né? Para nosso município ter um curso desse poste que veio de longe para nos orientar e nos capacitar como gestão pública. Eu acho que é importante qualificar a ação do militante, principalmente quando esse militante se torna governo, como é o caso aqui do município de Rondolândia. E é importante esse trabalho da Fundação Perseu Abramo, porque um grande problema que nós temos hoje no Brasil é a qualidade da gestão pública. Então, quando a gente trabalha para melhorar a qualidade, principalmente quando é uma gestão do PT, que é um partido que é mais cobrado em função da sua história, da sua trajetória, eu vejo de forma muito positiva, né? Deslocar a companheirada lá do estado de São Paulo, vir aqui no interior do Mato Grosso, um município de difícil acesso, que você tem que entrar no estado de Rondônia para poder voltar aqui, só mostra o quanto o Partido dos Trabalhadores é comprometido com a vida do povo brasileiro. Olha, para nós é um prazer e uma conquista muito grande para o município de Rondolândia, porque um curso dessa categoria nunca teve no nosso município. E nós, como legisladores e também toda a equipe, e juntamente com a sociedade, só tem a ganhar. É muito maravilhoso saber que a gente pode contribuir cada dia mais, né? Como funcionário público, como
cidadão, como eleitor, como faz parte dessa sociedade. Nós temos uma equipe técnica muito frágil até na questão de conhecimento, né, de novas perspectivas, e até mesmo dessa visão petista, né, desse sentimento do que é um governo petista. Nós temos uma paixão muito grande em fazer política, mas a gente está num partido que nós decidimos ser um partido de massas, mas que a gente precisa desse apoio técnico que a Fundação está trazendo para a gente. Nós sempre trabalhamos junto aí com a prefeita, a Beth Sadar, e nós faz parte do nosso Partido dos Trabalhadores, né? E nós temos assim como seja de raiz o respeito pelo partido, né? Olha, pela primeira vez assim, né, a gente nunca participou de um curso assim, eu estou achando muito ótimo, muito bom mesmo, tá? De parabéns, né? De ter vindo esse curso aqui para nossa população e região, eu acho que é muito importante. Estão aprendendo muitas coisas que às vezes a gente não sabia, né? Eu quero dizer que a Perseu, ela tem a essência petista porque ela é democrática. Começar um projeto desse, tão grandioso, nas prefeituras, no município, tão pequenininho igual Rondolândia, com a densidade eleitoral tão pequena, mostra que a Perseu, ela vem para os companheiros, seja ele de onde estiver,